Fala pessoal, beleza? Seja bem-vindo ao nosso canal Lex Miniaturas. E hoje eu vou mostrar pra vocês como tá ficando o som da Land Rover. E tá ficando muito top mesmo. E você já vai logo dar aquele like no vídeo aí, que tá ficando muito bom. Vocês conseguiram bater a meta de 20 likes, então para você conseguir bater mais uma meta, eu concluí o projeto. Meta desse vídeo aqui é de 30 likes. Se você bater a meta de 30 likes, eu mostro a vocês esse projeto já, a parte 3, com a parte do outro resto do som montado. Então bora lá então, levantar aqui, né? E ligar aqui embaixo. Não. MB 6K. DJ Nando Miatello. DJ Nando Miatello. Vocês viram que tá muito forte o som, tá tocando bastante. E chega a tremer aqui, ó. Esse retrovisorzinho aqui, ó. Chega a tremer, balançar ele. Vou ligar pra vocês de novo, pra vocês verem como que ficou. E pessoal, dá foto dar alguns acabamentos aqui, ó, nessa parte aqui do canto e do outro lado aqui também, ó. Vou dar um acabamento. E eu vou botar aqui em cima, aqui do lado, vou fazer mais uma parte de som, tipo uma paredãozinho de som aqui em volta, para dar um realce mais no som, que dá mais um valor. E o som, ele é laranja, pessoal, da cor da carroceria do carro, tá? Da cor da lata do carro. E tá muito top. Você viu que o som tá muito forte. É alto-falante de home theater. E esse amplificadorzinho que eu fiz, tem no canal aí. Vou deixar o link na descrição aí do amplificador de som. Então já vai dando aquele like mesmo, para poder fortalecer o canal. Você viu aí no começo do vídeo aí como é que vai ser. 30 likes. 30 likes. E eu posto a parte 3 do som concluído. Ainda mais um projeto extra ainda nesse carro aqui, um projeto extra, que vai ser o passo a passo ainda que eu vou fazer, mostrando para vocês aí. Vai ser top. No canal ninguém ensinou a fazer esse projeto, que vai ser o projeto extra, que eu vou botar no canal agora. Vai ser tipo projeto extra. Então se inscreva no canal se você não é inscrito. Então vamos junto, que Lex Miniatura é assim. Valeu, fui.